Da L. Ah, vejam. Olá, pessoal. Oi. E aí vem a L. Olá, L. O que você tem aí? Convites? Que divertido. Será que vocês podem contar ao Pocoyo e ao Pato para o que a L está convidando? Sim, ela vai fazer uma festa de chá. O que há de errado? Vocês não gostam das festas de chá da Ellie? O que foi, Pato? Você acha que a Ellie coloca muitas regras na festa? Mandona. Chata! Muito ocupado. Última chance, meninos. Vocês não querem ir na festa de chá da Ellie? Pelo menos a Ellie vai ter um convidado na festa. Não há nada melhor do que uma saborosa xícara de chá. A não ser, talvez, uma travessa cheia de biscoitos fresquinhos. Que delícia. Esses biscoitos cheiram muito bem, não é, Soninho? Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo e ao Pato o que é esse cheiro gostoso? Isso mesmo. Divinos. Bem, tudo aqui. Isso não foi nada bonito. O que é isso? Parece que a Ellie tem outra vasilha com biscoitos deliciosos. Se vocês tivessem ido à festa dela, tenho certeza que comeriam alguns. Sua boneca, estão dizendo que vocês precisam colocar um chapéu engraçado antes de comer os biscoitos. A Ellie e a boneca estão dizendo que vocês precisam antes cantar o hino do biscoito. O melhor. Acho que vocês precisam dançar enquanto cantam o hino. O biscoito da Ellie é o melhor. Minha nossa. Caramba, ela é mandona mesmo, não? Acho que você já foi longe demais, Ellie. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que barulho crocante é esse? O que vocês dois vão fazer?
Minha nossa. Não, não, Pocoyo. Já chega. Por que você não pede a Ellie com educação pra ela te dar um biscoito? Tenho certeza que ela vai compartilhar. Biscoito! Eles parecem tristes, não é mesmo? Você está dizendo que acha os seus amigos mais importantes que as regras? Olha só o que a Ellie trouxe pra você! Não, esperem! Vocês acham que a Ellie vai deixar eles comerem agora? Fantástico! Um viva por compartilhar! Um viva para festas de chá! Tchau, tchau! Até breve! O café da manhã do Pocoyo. Bom dia, Pocoyo! Café da manhã! Claro! É hora do café da manhã! É. Tem leite, cereal e suco de laranja. O que foi, Pocoyo? Você não quer leite, cereal, nem suco de laranja? Por que não? Não! Não! Minha nossa! O show dos irmãos marcianos! Colher. Faca. Garfo. Garfo! Ah, é o Fred. O que você está fazendo, Fred? Você está preparando o café da manhã? Ótimo! Café da manhã? Eu acho que o Pocoyo quer tomar o café da manhã com você. O que é isso? Alga marinha. Delícia! Olá, Soninho! Sementes. Com lagarta? Essa não. Café da manhã. Pedras no café da manhã? Essa não. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo.
Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo, você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é este, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um gato! Um gato! Gato! Isso mesmo! É um gato. Nham, nham. Café da manhã. Vocês podem dizer a Ellie o que o Pocoyo quer para o café da manhã? O que é isso? Leite. Leite. E... suco de laranja, certo? E... cereal! Leite, suco de laranja e cereal. Que café da manhã delicioso! Vamos cantar! Bom dia, amigo! Bom dia! É hora de levantar! Fazer os exercícios e a roupa colocar. Vamos! É hora do café da manhã. O suco você vai tomar. Comer cereal e o leite vai beber. Suco de laranja. De levantar, fazer os exercícios e a roupa colocar. É hora do café da manhã. O suco você vai tomar, comer o cereal e o leite vai beber. Delícia de multifrutas. Olá, pessoal, o que estão lendo? Receita. E encontraram alguma coisa gostosa? Parece que encontraram o lanche perfeito. Quais são os ingredientes? Ah, entendi. Vocês vão precisar de frutas do bosque, é claro. Esperem aí. O que são as frutas do bosque? Ah, agora eu entendi. São frutas especiais que só existem no Bosque Encantado. Olha,
Acho que ele gostou de você, Pocoyo. A Nina disse que as frutinhas mais altas são as mais doces para usar no bolo. Elas crescem por toda a floresta. Por que não se separam em dois grupos para colherem as frutinhas mais rápido? Aqui parece um bom lugar para começar. As frutas parecem bem maduras. Mas, Pocoyo, e quanto à colheita? Trabalho em equipe. O Pocoyo encontrou umas frutas bem no alto enquanto pulava. Que já podem fazer o bolo. Maravilha! Como é bom ter muitos amigos com quem dividir esse lanche delicioso! Cozinhando com Ellie. Olá, Ellie. O que você está fazendo? Você quer que eu adivinhe? Vejamos. Um avental. Uma geladeira, certo? E um forno. Um bolo! Você está assando um bolo. Delicioso. O bolo vai à mesa. Muito bem. Ah, não! A Ellie disse que vocês precisam assar outro bolo. E agora, um momento de silêncio com soninho. Olá, Pocoyo. Uma cadeira. Cadeira!
uma mesa. Mesa! Um bolo? Ora, Pocoyo. Bem, boa noite. Vocês podem me dizer o que a Ellie está usando? Um avental. É um avental. Ellie disse para colocar isso no forno. Isso é o forno? E o forno é aqui? Sim, sim, é sim! É o forno! Ellie disse para colocar isso na geladeira. Geladeira! A geladeira é aqui? Não! É o forno! Geladeira? Isso! É a geladeira! Muito bem! Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 5 maçãs. Muito bem. 5 maçãs. Ah, não. Que tal 5 cogumelos? 5 cogumelos. Pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 5 corações. Isso mesmo, 5. Essa não. É a lagarta. Rápido, arrumem a mesa. Copos, pratos. Rápido. Velas, cadeiras, rápido, debaixo da mesa. Mesa! É um bolo para você, lagarta. Minha nossa, ela comeu tudo. Agora vocês terão de assar outro bolo. Vamos cantar. Tenho uma geladeira, eu tenho um forno, eu tenho um bolo para assar, tenho um avental, tenho uma mesa e uma cadeira, eu tenho um bolo para assar. Tenho uma geladeira, eu tenho um forno, eu tenho um bolo para assar, tenho um avental, tenho uma mesa e uma cadeira, eu tenho um bolo para assar. Vai chegar uma amiga para lanchar, quem será? Quem será? Vai chegar.
começa pela letra N. É muito engraçada, sempre tá de verde. Nina! É Nina! Vai chegar uma amiga pra lanchar. Quem será? Quem será? Vai chegar uma amiga pra lanchar. Vamos adivinhar. O nome começa pela letra M. É uma elefanta que ama dançar. Vai chegar uma amiga pra lanchar. Quem será? Quem será? Vai chegar uma amiga pra lanchar. Vamos adivinhar. O nome começa pela letra L. Ela late muito quando está feliz. Lula! É Lula! Vai chegar um amigo pra lanchar. Quem será? Quem será? Vai chegar um amigo pra lanchar. Vamos adivinhar. O nome começa pela letra P. Tá um pouco louco. Quem pode ser? Povo! Já chegaram todos pra lanchar. Que legal, que legal. Já chegaram todos pra lanchar. Vamos aproveitar. O mercado da L. Olá, L. O que você está fazendo? Você quer que eu adivinhe? Puxa vida. Você tem maçãs? E laranjas? E bananas? Já sei! Você está brincando de supermercado? Que divertido! Sim, o seu mercado precisa de fregueses. O show dos irmãos marcianos! Um limão. Abacaxi. Abacaxi, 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 abacaxi. Melancia. Tia de melancia. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e ao Pato o que é aquilo? É o mercado! É o mercado da Ellie! Que fruta você quer? Fruta! Pocoyo quer uma laranja. E o Pato quer uma banana. Essa não. Pobre fruta. Nós consertamos. Roda das cores. Bem-vindos ao show. A cor de hoje é... verde! Todos procurando por algo verde. Algo verde. O que vocês encontraram? Muito bem.
Vamos ver suas fotos. Um lápis verde. Um balão verde. E um bloco verde. Ótimo! Continuem procurando por coisas verdes. Uma maçã verde. Perfeita. Uma cadeira verde. Excelente. Isso. Vocês sabem o que é isso? Um irmão marciano. Um irmão marciano, certo. E ele é verde. Um viva para o verde. Ah, veja. O mercado está consertado. A Ellie quer que vocês peguem as frutas. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É uma maçã! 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 Bom trabalho! Aqui estão as maçãs. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Laranja! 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 Isso mesmo! É uma laranja. E aqui estão as laranjas. Isso. Banana. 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 Sim, bem. Nós temos bananas. Mercado. Maçã, laranja, banana. Que belo mercado. Vamos cantar. Venha ao mercado, minhas frutas venha ver. Escolher a que você quer, a sua favorita. Maçã, laranja. Venha ver, escolher a que você quer, a sua favorita. Mistério no piquenique. Olá, Pocoyo. Oi. Para onde você está indo com este cesto? Ah, já sei. Você está indo a algum lugar com o pato. Ah, aí está a Ellie. Oi, Ellie. Estou vendo que você tem um bolo e uma toalha de piquenique. O que é que vocês vão fazer com tudo isso? Piquenique. Ah, um piquenique, é claro. Eu já sabia. Ah, sanduíches. Que delícia. Um para cada um de vocês. O pato está com muita fome. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que o pato quer comer? Sanduíches! Espere! Sim, mas acho que ainda não está na hora de comer, pato. Você vai ter que esperar um pouco. Mas o que é isso? Minha nossa! Olha só isso. Bem, não é o que parece. Esses sanduíches voaram até a mão dele. E o outro, bem, o outro está atrás da árvore. É verdade. O quê? Não, eu não comi. Estou falando a verdade. O sanduíche simplesmente fugiu. Vocês não acreditam em mim, não é? Bem, pergunte aos nossos amigos. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo onde foi parar o sanduíche? O sanduíche fugiu. Ele correu mesmo. É. Correu.
Não, eles não comeram o sanduíche, Pocoyo. Você precisa acreditar em nós. Minha nossa. Ellie, Pocoyo, não é o que parece. O pato não fugiu com os sanduíches. Ele está correndo atrás deles. O quê? Vocês não acreditam em mim? Vocês precisam me ajudar. Digam ao Pocoyo e a Ellie onde o pato está. Atrás de vocês! Está atrás de vocês! Minha nossa, eu acho que o Pocoyo e a Ellie nunca vão acreditar em nós, pato. O bolo. Nós vamos ficar de olho nele enquanto vocês vão buscar mais comida. Sim, vamos ficar vigiando o bolo. Ah, não! De novo, não! Caramba! Não comemos o bolo. Ele subiu a árvore. Ah, isso é complicado. Veja, veja, nós falamos. Isso não está certo. A comida deveria ficar parada. O que é isso? Uma lupa de aumento. Bem pensado. Bom, veja só. É uma formiga. Vocês podem dizer ao Pocoyo quem estava pegando a comida o tempo todo? Formigas! Sim, elas que estão pegando a comida. Formigas! O que você está falando para a formiga, Pocoyo? Amigos! Talvez alguém devesse explicar ao pato o que está acontecendo. Viu só? Eram formigas. Formiguinhas são fortes o bastante para carregar coisas muito maiores que elas. Um viva para novos amigos! E um viva para piqueniques! Tchau, tchau! Até breve! Maçãs, a
abacaxi e pera. Tudo só com um mordisco. Uma torta de frutas é a melhor torta que há. A sobremesa é bem saudável. Molho de frutas é mais gostosa. Torta de frutas. Torta de frutas. Amiguinha do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Olá. Bem, o que você encontrou aí, Pocoyo? Você não sabe? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? Aí vem a Ellie. Ah, cuidado! Ainda bem que você a protegeu, Pocoyo. Parece que essa amiguinha precisa de alguém para cuidar dela. Está de olho naquelas folhas. Bem, lagartas realmente gostam de comer. Ah, que bolinho lindo esse do pato! Ué, pra onde ele foi? Essa lagarta parece ter uma fome e tanto. O que mais tem no cardápio, Pocoyo? Uma mesa? Eu não acho que ela vá querer comer essa... Bem, ela está mesmo com muita fome, não é? Ela também come livros. Desculpe, Pato e Ellie, mas essa amiguinha do Pocoyo parece não conseguir parar de comer. Acho que sua amiguinha passou por aqui. Lagarta? Sabe, Pocoyo, com toda essa comilança, a sua amiguinha lagarta está mudando. Sim, ela fez um casulo para ela. Casulo? Sim,
Um casulo é como se fosse um saco de dormir, grande o suficiente para ela poder dormir dentro. Você está vendo alguma coisa que se pareça com isso, Pocoyo? Isso mesmo, Pocoyo. Sua amiga está ali dentro. Obrigado, Dr. Pato. Quando sua amiguinha sair do casulo, Pocoyo... Bem, você vai ter uma grande surpresa ao ver no que ela se transformou. O que é isso? Ah, eu acho que já estou vendo a amiguinha do Pocoyo. Será que algum de vocês está vendo no que a amiga dele se transformou? Numa borboleta! É uma linda borboleta. Sim, a lagarta se transformou numa borboleta. Bem, Pocoyo, a sua amiguinha mudou mesmo, não foi? Ah, a borboleta também está com fome. Então, Pocoyo, sua amiga mudou muito, mas parece que continua com o mesmo apetite e ainda é a sua amiga. Bom viva para o Pocoyo. Até breve. O restaurante do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oi. Para que esta mesa? Restaurante. Cozinheira. Ah, você está brincando de restaurante. Vocês têm tudo o que precisam? Um garfo. Garfo. Uma faca. Faca. Uma colher. Colher. Que maravilha! Seu restaurante está pronto. A campainha, seu primeiro freguês. Isso é estranho. Ah, essa não. Parece que ele está com fome. Surfando na internet com L. Oi, L. Pocoyo quer que você procure uma palavra para ele no seu computador. Beber. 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 Ele está procurando por beber. Ah, beber. Veja, o Fred está bebendo. Ele está bebendo bastante. Mais, mais. Comer. O Pocoyo quer que você procure por comer. Ah, veja, soninho. Ele está comendo todos os biscoitos. Obrigado, Ellie. Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho. Rápido, rápido. Um garfo. Puxa vida, ele precisa de um garfo. Garfo. O que vocês acham que é isso? Isso é um garfo? Não, é uma faca. É uma faca. Isso é um garfo? Não, é uma colher. Colher. Isso é um garfo? Sim, isso é
Isso mesmo. Isso é um garfo. Bom trabalho. Misturando figuras. Um círculo. Círculo. Um coração. Coração. Um retângulo. Retângulo. Retângulo, círculo, coração. O que é isso, Pocoyo? Flor. Ah, entendi. Você fez uma flor com círculos, retângulos e corações. Borboleta. Uma borboleta. Vocês podem me dizer os nomes das figuras? Que figuras são estas? Círculos. E estas? Retângulos. E estas? Círculo, coração, retângulo. Terminou? Que bom que você gostou. Tchau. Ah! Achei que ele não fosse mais embora. Agora vocês podem descansar. O que é isso? Ah, não. Vocês vão precisar de mais garfos, facas e colheres. Esperem! Esperem por mim! Vamos cantar. Se vier ao meu restaurante, você vai usar um garfo. Se vier ao meu restaurante, você vai usar uma faca. Se vier ao meu restaurante, você vai usar os dois. Se vier ao meu restaurante, também vai usar uma Se vier ao meu restaurante, eu sei que você quer comer. Se vier ao meu restaurante, eu sei que você quer Se vier ao meu restaurante, tudo isso você vai fazer. Se você estiver com fome, experimente meu restaurante. O supermercado. Olá, Pocoyo. Oi. Olá, Pato. O que você tem aí? Latas. Latas? Que legal. O que é isso? Garrafas. Garrafas também? Estou vendo. E isso? Caixas. E caixas. Incrível. Ah, é um supermercado. E o seu primeiro freguês. Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História. Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro e uma formiga que foram ao supermercado. A formiga tinha uma bolsa pequenina. Ela colocou uma azeitona dentro. Mas o dinossauro tinha uma bolsa grande. Ele colocou várias caixas de cereal dentro dela. Então a formiga pegou uma cesta pequena. Ela colocou outra azeitona dentro da cesta. Mas o dinossauro tinha uma cesta grande. Ele colocou mais caixas de cereal dentro dela.
Então, a formiga pegou um pequeno carrinho e colocou outra azeitona dentro dele. Mas o carrinho do dinossauro era bem grande e ele colocou mais caixas de cereal dentro dele. E então, eles fizeram um ótimo piquenique com as azeitonas e o cereal. Fim. Veja, Ellie está ligando. Vocês podem me dizer o que é isso? Uma garrafa! É uma garrafa! Bem pensado, Pato. Isso, põe a garrafa na cesta. Garrafa! Bom trabalho. Vocês podem me dizer o que é isso? Uma caixa! É uma caixa! Uma caixa? Certo! Caixa! Vocês podem me dizer o que é isso? Uma lata! Uma lata! Isso mesmo! Outra garrafa, outra caixa e outra lata. Ufa! Transbordão! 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 E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou andar para trás. Isso mesmo, andando para trás. Andar para trás é divertido. Fred mandou rolar. Vamos rolar no chão. É isso aí. Rolando. Fred mandou saltar. Todos saltando em um pé só. Bom trabalho. Fred mandou. Acabou. Ninguém está atendendo o telefone. Ellie, você foi longe demais. Ellie disse, por favor, só mais uma entrega. Está bem. Nossa, é muita coisa. Um carrinho? Bem pensado. O que é isso? É uma festa. Por isso a Ellie precisava de tantas coisas do supermercado. Vamos cantar. Se você quer comprar, vem ao meu supermercado. Aqui temos garrafas, caixas e latas. Para encher seu carrinho ou sua cesta. Garrafa! Caixa! Lata! Carrinho! Cesta! Se você quer comprar, venha ao meu supermercado. Você vai encontrar garrafas, caixas e latas. De volta ao passado. Olá, Pocoyo. Olá, Nina. Oi, Nina.
vejo que estão fazendo um piquenique. Esse cheiro está muito bom. Ah, são cupcakes, Ellie. Aposto que deram trabalho. Parecem deliciosos. Muito bem, Ellie. Puxa vida, Ellie. E você teve tanto trabalho. Hoje não vai ter cupcakes. Que triste, não há nada a fazer. Uma máquina que pode fazer vocês voltarem no tempo? Ah, vão voltar para o momento antes dos cupcakes caírem no chão? Genial! Mas como funciona? Isso é incrível! Nós voltamos um minuto no tempo. Pessoal, não estão esquecendo algo importante? Não, Pocoyo. A casca de banana. Não podemos deixar que a Ellie escorregue desta vez. Lá vem ela! Depressa! Hora de comer. Não sobrou nenhum. Ah, entendi. Vocês vão voltar no tempo mais uma vez para comerem mais. Minha nossa, onde nós estamos? Iha! Estamos no Velho Oeste. Mas não parece que a Ellie está preparando cupcakes. Me parece que nós estamos na pré-história. Ahá! A casca de banana, é claro. Voltaram ao presente. E bem na hora dos cupcakes.
Puxa vida, que azar, pessoal. Chegaram atrasados. Um momento, lá vem a Ellie. E ela fez mais cupcakes só pra vocês. Tchau, tchau. Até breve. Restaurante divertido. Olá, Pocoyo. Oiê. O que vocês dois vão fazer hoje? Ah, já sei. Estão brincando de restaurante. Que legal. Pelo chapéu da Ellie, imagino que ela esteja fingindo ser a chefe de cozinha. Então, isso quer dizer que você está fingindo ser o garçom, não é, Pocoyo? Bem, parece que o que falta agora é o cliente. Se ao menos tivesse alguém que fingisse estar com fome. Eu acho que o Pocoyo precisa de ajuda. Será que algum de vocês sabe quem poderia ser o cliente para o restaurante da Ellie e do Pocoyo? Pato! Sim! Bem-vindo ao restaurante Faz de Conta do Pocoyo, Pato. Sente-se, por favor. Ah, olha o que tem no cardápio, Pato. Macarrão. Parece delicioso. Parece que não gostou do macarrão de Faz de Conta. Ah, uma deliciosa fruta de sobremesa, uma laranja. Parece boa, não é? Um balão. Minha nossa, eu acho que o Pato está passando mal. O que houve, Pato? Você está com fome de verdade? Mas Pato, esse restaurante é de Faz de Conta. Sim, por isso chamamos de restaurante Faz de Conta do Pocoyo. É tudo de brincadeira. Triste porque não tem comida de verdade aqui. É uma pena não termos nenhuma comida de verdade para dar a ele, não é? E ele está mesmo com fome. Música.
Um bolo de verdade. Que ideia maravilhosa, Ellie. O pato adora bolos. Pocoyo, vá chamá-lo. Ah, aí está ele. Olá, velho amigo pato. Por que você não se senta e come um pedaço de bolo? Pato, não! Não, não! Pato, não! Pato, não faça isso! Não, pato! Pocoyo, o pato acha que o bolo é de faz de conta. Ele vai deixar o bolo cair com certeza. O que é que vamos fazer? Já sei. Será que todos vocês podem nos ajudar? Vocês podem me ajudar a falar para o pato que o bolo é de verdade? Minha nossa! Pato! Mais um cliente satisfeito! Um viva para Pocoyo! E um viva para o bolo! Até breve! Uma surpresa para Pocoyo. Ah, com licença. Será que algum de vocês viu o Pocoyo? Desculpe. Será que alguém viu o Pocoyo? Ah, tudo bem. Ah, desculpe perguntar, mas por que estamos sussurrando? O Pocoyo? Decoração? Vocês vão decorar o Pocoyo? Um bolo? Eu acho que os amigos do Pocoyo estão preparando algo para ele. Algo com bolo e chapéus, com dança e balões. Será que alguém aí sabe o que os amigos do Pocoyo estão preparando para ele? Uma festa! Uma festa! Mas hoje não é o aniversário dele, não é? Então, por que estão dando uma festa para ele? Ah, entendi. É simplesmente para mostrar ao Pocoyo que ele é um amigo especial. Ah, vou lá contar isso para ele agora mesmo. O que foi? Qual é o problema? Vocês não querem que eu conte para o Pocoyo? Não? Espere um instante. Acho que entendi agora. Vai ser uma festa surpresa. Aí vem o Pocoyo. Não se preocupem. Podem ir terminar de preparar tudo. E a gente fica aqui tentando impedir que o Pocoyo descubra a surpresa. Olá, Pocoyo. Oiê. Você está procurando alguma coisa? Está? Amigos. Quer dizer... sim, você está procurando seus amigos. Bem, eu realmente não os vi por aqui. Não, não mesmo. Nenhum deles. Bem, já que eles não estão por aqui, talvez pudéssemos... Pocoyo? Bem, é melhor a gente ir avisar aos amigos do Pocoyo que ele está atrás deles. Ah, vejam, o Pato e a Sonequita estão fazendo o bolo. Eles têm os ovos e leite. Ah, meu Deus. Pato, Sonequita,
O Pocoyo está vindo. Ah, veja só isso. Ovos, leite e uma vasilha. O que será que o pato está fazendo com isso? Provavelmente nada. Não, não. Amigos! Bem, ninguém por aqui, viu só? Não tem por que ficar procurando por aqui. Escute, por que você não vai dar uma boa caminhada? Ellie! Ah, caramba! Essa foi por pouco. Está tudo bem agora. Acho que ele foi embora. Oh, Pato, cuidado! Pocoyo, por que você voltou pra cá? Você não estava indo procurar a Ellie? Ellie! Ufa! Escapamos mais uma vez. Vamos rápido avisar a Ellie antes que o Pocoyo chegue lá. Parece que a Ellie e a Lola estão enfeitando o espaço para a surpresa. Ellie, chegamos bem na hora. Rápido, o Pocoyo está chegando. Não, não, Pocoyo. Não tem nenhum elefante por aqui. Oh, ele se foi. Ah, não vejo a hora de mostrar a surpresa para o nosso amigo Pocoyo. Amigos! Ah, oh, o que vai acontecer agora? Não fique triste, Pocoyo. Bem, será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde estão os seus amigos? Atrás de você! Ah, nada como uma festa surpresa sem nenhum motivo especial. Nada além de mostrar a um amigo que ele é querido. Um viva para o Pocoyo, um viva para as surpresas e um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve. Piquenique. Mas que dia bonito. Olá, pessoal. Oiê. O que você tem aí? Piquenique. Ah, estou vendo. Vão fazer um piquenique? Fantástico. O que tem dentro da cesta? Sanduíches. Ah, estou até ficando com fome. Espera. Que estranho. Vejam. Parece que vamos ter problemas. De fadas do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história pra você. Era uma vez um dinossauro. O clima estava ótimo. Estava um dia de sol. Por isso, o dinossauro decidiu ir visitar a sua amiga, a formiga Harold. Mas começou a chover. E o dinossauro ficou muito triste. Então o dia ficou ensolarado. Mas depois começou a chover. Então veio o sol outra vez. E começou a chover. Sol. E depois chuva. O dinossauro ficou muito, muito, muito triste. Muito triste. De repente, a campainha da porta tocou. Era Harold. E tinha um guarda-chuva.
Então fizeram uma festa. Fim. Esses sanduíches são bem bagunceiros. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo onde estão os sanduíches? Na cesta! Estão na cesta! Isso mesmo! Estão na cesta! Vocês podem dizer a Ellie para onde foi a cesta? Na árvore! Está na árvore! Mas esse piquenique é mesmo muito estranho. Roda das Cores! Bem-vindos ao programa! A cor de hoje é... vermelho! Vamos todos procurar por qualquer coisa vermelha. Alguma coisa vermelha. Vamos ver o que conseguem encontrar. Muito bem. Vamos ver suas fotos. Um cubo vermelho. Uma bola vermelha. Uma flor vermelha. Muito bom. Continuem procurando por coisas vermelhas. Uma maçã vermelha. Perfeito. Um carrinho vermelho. Excelente. E isso? Vocês sabem o que é isso? Fred, muito bem. Ele é vermelho. Um viva para o vermelho. O que é isso? Você sabe o que é isso, Pocoyo? É uma formiga. Olha, você sabe o que é isso? Formiga! Será que vocês podem dizer ao pato o que é isso? Formiga! É uma formiga! Bom trabalho! Piquenique! Ah, estou vendo! Vocês convidaram as formigas para um piquenique. Fantástico! Tem um sanduíche na cesta, e a cesta na árvore está. Num dia de sol ou nublado, meus amigos, vem comigo dançar. Um sanduíche na cesta, e a cesta na árvore. Ensolarado, nublado. Bem-vindos ao nosso piquenique. Na cesta, e a cesta na árvore está. Num dia de sol ou nublado, venha para o nosso piquenique. Ah, aí vem a Nina e o Pocoyo. Olá, amigos. Oi. Onde é que vocês vão com tanta pressa? Povo! Ah, estão indo ver o polvo. Que ótimo. Aí está ele. Olá, polvo. O que está fazendo? Ah, já entendi. Está preparando o jantar de ação de graças e ainda tem muito trabalho a fazer. O polvo
Polvo disse que está muito ocupado preparando o jantar. O jantar de ação de graças, claro. Ação de graças? O Polvo, a Nina e o Pocoyo não sabem o que é a celebração do Dia de Ação de Graças. Isso mesmo! Ação de Graças é o dia em que agradecemos a todas as coisas boas, assim como agradecemos às pessoas que nós amamos. Parece que o polvo está muito ocupado. Teremos que encontrar outro amigo. Mas quem? O pato! Muito bem! Eles só querem te agradecer. Muito obrigado! Obrigada! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigado! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigado, obrigado, obrigada! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigado, obrigado, obrigado! Uau! Isso foi um pouco exagerado. Melhor assim, muito mais tranquilo. Não, aí vem eles de novo. Pato! Obrigada! Obrigado, obrigado, obrigado! Obrigada! Obrigado, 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 obrigado! Obrigada, obrigada! Precisamos de ajuda. O pato está sofrendo um ataque de muito obrigado. Obrigada! Essa não. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Coitada da Ellie, ela também? Hã? Que estranho. Parece que ela não se incomoda com essa brincadeira. Seria melhor se você também se juntasse à brincadeira, pato. Parece que o pato está um pouco estressado. Coitado. Ah! Ai, eu tive uma ideia.
Ai, não. De nada, de nada! De nada? Ah, que divertido! De nada! Excelente! O jantar de Ação de Graças está pronto! Mal posso esperar para... Hã? Obrigada! Subindo e descendo. Pra cima. Pra baixo. Pra cima. Pra baixo. Olá, Soninho. Olá, Pocoyo. Oi. Pra cima. O que vocês estão fazendo? Pra cima e para baixo. Ah, vocês estão brincando de para cima e para baixo? Pra baixo. Pra cima. Pra vocês baixo. Podem dizer para cima e para baixo? Para cima. Você agora entende para cima e para baixo, Soninho? Não? Professor Pato. Preste atenção, classe. O professor Pato disse... Isso é um planeta. E este é um alien. O alien está acima do planeta. Acima. Agora, o alien está abaixo do planeta. Abaixo. Ele agora está atrás do planeta. Atrás. Ele agora está na frente do planeta. Na frente. Soninho, é a sua vez. Será que vocês podem dizer a Soninho onde o alien está? Na frente! O alien está na frente do planeta. Parece que o alien raivoso quer dizer alguma coisa. Na frente! Ótimo! Agora todos aprendemos sobre posições. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. O que é isso? Um escorregador. Isso vai explicar para cima e para baixo. Pocoyo está subindo ou descendo? Subindo! Ele está subindo! Isso mesmo, ele está subindo a escada. E agora, o Pocoyo está subindo ou descendo? Ele está descendo! É! Descendo o escorregador! Pronto para subir, Soninho? Subindo! Descendo! Agora você já entendeu o que é subir e descer, Soninho? Minha nossa. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah. Hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 8 cenouras. Muito bem. 8 cenouras. Essa não. Bom, que tal 8 cerejas? 8 cerejas. 8 cerejas. Ah, pobre pato. Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 8 corações. Isso mesmo, 8.
a Poconave. Isso deve explicar bem subir e descer. Subir! Vocês podem dizer a Soninho para onde eles estão indo? Subindo! Eles estão subindo! Isso mesmo! Subindo! Subindo! Descendo! Vocês podem dizer ao Soninho para onde eles estão indo? Para baixo! Eles estão descendo! Isso mesmo! Descendo! Bem, Soninho, agora você entende o que é subir e descer? Entende? Que maravilha! Bom trabalho, Pocoyo! O que foi, Soninho? Você disse que entende subir e descer, mas a lagarta não entende? Ah, não! Vai ser um longo dia. Vamos cantar! Subindo, descendo, subindo, descendo, acima, abaixo, em frente, atrás. Subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, descendo. A surpresa da Sonequita. Olá, Sonequita. Desculpa. Pode voltar a dormir, Sonequita. Ah, olá, Pocoyo. Oiê! Ah, veio ver sua grande amiga Sonequita, não é? Receio que ela esteja dormindo, como de costume. Espere um minuto. Ela está acordando. Ah, não. Acho que é outra coisa. Ah! Poxa vida! Essa foi por pouco. Pocoyo, não é exatamente... Ah, obrigado, Pato. Sim, eu sei que se parece com uma bola, mas sua forma é um pouco diferente. Já sei. Vocês podem ajudar o Pocoyo? Algum de vocês pode dizer para ele o que é isso? Um ovo! É um ovo, Pocoyo. Ovo! Ovo! O ovo! Ufa! Assim está melhor. Se não tivermos cuidado, os ovos se quebram, Pocoyo. E você sabe o que está dentro deste ovo, esperando para sair? Ah, o pato sabe. Tem um bebê passarinho dentro do ovo, Pocoyo. Bebê! Isso mesmo. Eu não sabia que a Sonequita estava sentada num ovo. Esse ovo tem que ficar junto com a mãe lá em cima, no ninho da Sonequita. Ai, ai, ai. É melhor você pegar ele, Pocoyo. A Sonequita vai ficar muito preocupada se acordar. Thank you.
Oh, aí vai ele! Pega, Pocoyo! Pato, tente pegar você! Ah, está vindo pelo outro lado! Vamos, rápido, rápido! Pato, está atrás de você! Oh, meu Deus! Ah! Ah, muito bem! Agora, a gente precisa chamar a atenção da Sonequita. Sonequita! Sonequita! Ela com certeza dorme pesado, não é? Nada acorda esse pássaro. Creio que todos nós devemos achar um jeito de colocar o ovo lá, sozinhos. Sim, eu acho que é alto demais para vocês, Pocoyo. Talvez precisássemos de alguém mais alto para nos ajudar. Mas quem? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo quem é alto o suficiente para ajudar? Ele! Isso aí! Muito bem. Esse é o lugar do ovo, dentro do ninho. Um viva para pouco. Algo está acontecendo com o ovo. Ovo! Ovo! Ah, não se preocupe, Pocoyo. Chegue bem perto. Você não vai querer perder isso. Sim. É o filhinho da Sonequita. E ele parece não gostar tanto de dormir. Bem, pelo visto, nós temos um novo amiguinho que vamos ver com frequência. Isso é, se conseguirmos alcançá-lo. Tchau, tchau. Até breve. Algo entre amigos. Olá, Pocoyo. Oi. Ah, e olá para você, Pato, aí no alto. Uau, esse é um sistema e tanto que vocês têm aí. O Pocoyo passa o tijolo e o Pato pega e coloca no alto. Bem, esse trabalho em equipe está dando bastante certo. Está fantástico. Será que algum de vocês tem ideia do que o Pocoyo e o Pato estão construindo? Eles estão construindo um castelo! Um castelo! Exatamente! Minha nossa, o que você vai fazer, Pocoyo? O Pato está precisando de mais um tijolo e você já usou todos. Oh, Pocoyo, eu acho que isso não é uma boa ideia. Pocoyo, Pato, não tem por que vocês ficarem zangados um com o outro. Não é culpa de ninguém. O Pato queria mais tijolos e o Pocoyo só estava tentando ajudar. Ah, vamos lá. Façam as pazes. Não. Não.
Pocoyo Pato. Muito bem, aí vem a Ellie. Talvez ela consiga resolver essa briguinha boba. Ah, olha lá, Pocoyo. Poxa vida, isso é mesmo uma pena. Algum de vocês pode dizer para o Pocoyo e para o Pato o que a Ellie acha que eles deveriam fazer? Serem amigos de novo, fazer as pazes. Eu acho que o Pocoyo e o Pato aprenderam que ser amigos é muito mais divertido do que ficar chateado um com o outro. Um viva para o Pocoyo e para o Pato! Tchau, tchau. Até breve. A incrível máquina de mistura. Ah, olá, Pocoyo. O que foi? Ah, uma máquina. Uma máquina muito estranha e que parece bastante complicada também. Mas o que essa máquina faz, Pocoyo? Um trompete e um rádio. Mistura. Mistura? Então é uma máquina de mistura. O que é isso? Uau! Um trompete que toca todo tipo de música. O que vocês acham disso? Vocês gostaram do novo brinquedo do Pocoyo?
também. E é um trompete que qualquer um consegue tocar. Tente um pouco, lagarta. Incrível! E que nome você vai dar? Trádio ou Rompete? Bem, tenho que reconhecer que é de fato uma máquina incrível. Olá, Ellie. Ah, entendi. Você está aguardando um telefonema. Ah, e é um telefonema importante. Pocoyo, o que você está fazendo? Pocoyo, acho que não é uma boa ideia. Minha nossa. Caramba, um trem. E os trilhos. Vejam isso! Um trem-telefone! Cuidado! Tem alguém na linha! Ellie, eu acho que agora você realmente perdeu o seu telefonema. Rápido, Ellie! Atenda! Pocoyo, eu não acho que a Ellie tenha ficado muito feliz. Tá. Pocoyo, esse osso é da Lola. E uma mola? Não, Pocoyo, não me diga que você vai fazer... Veja só isso! Um osso que pula! Isso é fantástico! Mas temo que não para a Lola. Pocoyo, talvez seja a hora de acabar com essa brincadeira. Um chapéu. Um bolo. E umas velas. Mais um! O que vocês acham? Acham que o Pocoyo deveria trazer as coisas de seus amigos de volta ao normal? Sim! Pocoyo, talvez seus amigos tenham se chateado com você porque você pegou as coisas deles sem perguntar. Bom, eu ainda acho sua máquina fantástica. E eu não sou o único, sabe? Eu tenho uma ideia. Por que você não convida seus amigos para uma festa da incrível máquina de misturar? Mas você não pega mais as coisas deles. Não? Vocês acham que o Pocoyo deveria fazer uma festa para seus amigos? Sim, fazer uma festa! Oba! Muito bem! Então será uma festa! Olá para todos! E sejam bem-vindos à festa da incrível máquina! Temos bolos voadores! Trens que enchem bexigas! Árvores gigantes que falam. E não se esqueçam da máquina de fazer bolas de sorvete. Que delícia! Perdoa, Pocoyo? Que festa! E que alívio! Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Estraga a festa. Olá.
Olá, Pocoyo. Oi. O que é isso? Um rádio? E uns balões? O que será que o Pocoyo está aprontando? Festa! Oba! Uma festa! Que maravilha! Mas pra quem é a festa, Pocoyo? Pocoyo! Uma festa pra você mesmo! Quem será que o Pocoyo deveria convidar? Amigos! Amigos, é claro! Um, dois, três... Olha só, o pato dançando! Pare! O que houve, Pocoyo? Por que você parou a música? Jogo novo! Brincar! Bem, isso parece divertido. Brincar de jogar a bola. Hã? Ah, entendi. É um jogo de passar a bola. Mesmo, você tem que carregar a bola. De novo! Bom, já que a festa é sua, Pocoyo. Ah, isso sim é divertido. Vai lá, pato! Pare! Parar? Mas, Pocoyo, a diversão estava apenas começando. Jogo novo! Eba! Ah, eu entendi. O Pocoyo quer que todo mundo pule num pé só. Vamos fazer isso? Vamos lá, pessoal, pulando! Num pé só. Isso sim parece divertido. Vamos todos bater palmas. Vamos lá, todo mundo. Pare. Pocoyo, o que foi? Por que você parou a festa? Todo mundo estava se divertindo tanto. Entendi. É porque os seus amigos não estavam brincando do jeito que você queria.
Mas, Pocoyo, você tem que deixar todo mundo se divertir. É isso que faz uma festa ser uma festa. E, afinal de contas, não tem como festejar sem os seus amigos. O que vocês acham? Será que o Pocoyo deveria convidar os amigos dele de volta? Sim! Chame eles de volta! Desculpa. De novo não, Pocoyo. Ah, ele estava só brincando. Um viva para o Pocoyo. Um viva por se divertir com todos. Tchau, tchau. Até breve.